Já está no CDP de Rio Preto, lutador de jiu-jitsu, que foi condenado a sete anos de prisão em regime fechado. O júri popular durou ontem o dia todo, viu? Leonardo de Oliveira Gonçalves espancou a ex-mulher e um amigo dela em 2015 em Rio Preto. A gente está observando ele aí durante o julgamento. A Câmara de Segurança, pessoal, da loja da vítima, flagrou a agressão, viu? A gente está observando, é o momento da violência. Na época, a ex-mulher do agressor tinha 27 anos e o amigo dela, esse que está sendo... Brutalmente atingido, atacado, tinha 33 anos. O advogado de defesa disse que vai entrar com um pedido de habeas corpus para que Leonardo recorra em liberdade.